Meninos, como vocês viram no título aqui embaixo, hoje eu vou fazer um vídeo pra vocês de duas receitinhas super fáceis e simples pro Natal. Ano passado eu também já fiz um vídeo parecido, então se você ainda não viu, vou deixar aqui em cima pra você conferir, porque eu tenho certeza que vocês também vão gostar, tá bom? Então, eu só quero pedir desculpa antes de começar esse vídeo por estar tanto tempo sem postar. Quem me segue nas redes sociais sabe que a minha vida está assim, eu não vou falar de cabeça pra baixo, mas está assim meio complicada ultimamente. E eu peço desculpas, mas eu realmente não tava conseguindo postar, tá bom? Mas agora eu estou de volta, se Deus quiser. E eu desejo vocês, se eu não falar com vocês até o Natal, um ótimo Natal, tá? Pra todos vocês que estão me assistindo, pros seus familiares, que vocês se unam nesse dia e não se esqueçam do verdadeiro significado do Natal, que é o nascimento de Jesus, tá bom? Então, eu espero que vocês gostem do vídeo e se quiserem conferir, vem comigo! Ok, então nossa primeira receitinha é essa árvore super fofa feita de brownie. Mas você pode usar qualquer outro tipo ingrediente, tá? Você pode fazer um bolo também que fica delicioso do mesmo jeito. Então eu tô preparando aqueles brownies feitos de caixinha mesmo, tá, gente? Pra ficar mais fácil. Eu acho que foi até mais fácil pra vocês que estão em casa de recriarem também. Então eu coloquei água, óleo, enfim, segui a receitinha que tava atrás da caixa. Quando todos os meus ingredientes já estavam na minha vasilha, eu misturei, misturei, misturei. Porque esse brownie que eu faço é super fácil, gente. Você pode fazer, não precisa de liquidificador, você pode bater na mão mesmo, porque ele é, nossa, ele é perfeito pra isso. Se vocês quiserem um nome, eu vou deixar aqui embaixo na caixa de descrição. Eu sempre falo isso e esqueço, mas eu vou deixar de verdade. Aí eu coloquei no forno por aproximadamente 45 minutos, assim como mandava a embalagem. E quando meu brownie estava todo prontinho, eu peguei essas forminhas de árvore que eu tinha em casa e comecei a cortar. Mas se caso você não conseguir achar essas forminhas, não tem problema. Você pode cortar eles também com uma faca que vai dar no mesmo. Ou se você achar mais fácil, faz ela em formato de triângulo, porque no final das contas vai parecer uma árvore e vai ficar igualmente muito fofo. E se vocês estiverem se perguntando o que são essas bolotinhas no fundo da forma, é porque o brownie que eu tô fazendo, ele vem com gotinhas de chocolate. Então, é isso que está mostrando aí na tela. Quando você acabar de cortar todos os seus brownies ou bolo, você vai reservar eles num prato separado. E aí vai começar a parte mais legal, que é decorar. É um pouquinho difícil no início, mas depois você pega a prática. Eu tô usando um icing que já vem pronto, mas você também pode fazer na sua própria casa. E você também pode botar chocolate se ficar mais fácil pra você, não tem problema. E por cima eu coloquei açúcar de confeiteiro, só pra dar um look assim mais especial, mais natalino, pra parecer neve, sabe? E em seguida eu coloquei alguns granulados em cima de formato de bolinha, tá? E o resultado final ficou assim. Eu não disse que era super fácil? E eu tenho certeza que vai enfeitar qualquer mesa de Natal e vai dar um toque super festivo. Ho, ho, ho! Vamos agora para o nosso segundo. Tá bom, corta. Vamos agora para a nossa segunda receita, que são esses bombons de Bambi. Sim, eu chamo todo veado de Bambi, gente. Influência da Disney, com certeza. Para isso, você vai precisar derreter o seu chocolate em banho-maria ou no micro-ondas. E eu estou usando o chocolate da Nestlé que eu tinha em casa mesmo, tá? Então, primeiramente, você vai pegar esse chocolate derretido e vai colocar dentro da sua forminha. Se você não tiver uma forminha parecida a essa que eu tô mostrando no vídeo, não tem problema. Você pode usar aquela boa e velha forminha de gelo, que vai dar o mesmo efeito. Vendo essas imagens me dá uma fome. Quando todo o chocolate estiver dentro da forminha, você vai ajustar pra ficar bem certinho, tá bom? E o ideal é que o seu chocolate não esteja até o topo, tá? Porque a gente vai fazer um bombom, mas sim cobrindo toda a volta da forminha, tá? Porque olha o macete que eu vou mostrar pra vocês agora. Você vai pegar uma folha de papel manteiga e vai virar a sua forminha pra retirar todo o excesso, tá? Quando você fizer isso, deixe o chocolate descansando dentro da geladeira e agora a gente vai partir pro recheio. Eu tô usando marshmallow, mas você pode usar qualquer outra coisa: fruta, mousse, outro chocolate. Então, eu vou ensinar vocês a derreter o marshmallow. Eu coloquei um pouco de manteiga dentro da panela a fogo médio, tá? Você não quer que o fogo esteja muito alto, porque senão você vai queimar o seu marshmallow. Aí, quando ele começar a derreter, você vai adicionar um pouquinho de água. E conforme for derretendo, você pode adicionar mais água e mais marshmallow. Mas uma dica: não coloque muita água, porque senão o marshmallow não vai pegar consistência e vai ficar muito aguado. Confie em mim, eu já fiz e deu errado.
Quando seu marshmallow estiver pronto, você vai colocar ele dentro daquela forminha de chocolate que a gente fez antes. Ah, e eu esqueci de avisar. O marshmallow demora mais ou menos uns 8 minutos para derreter todo, tá? E esse é o tempo mais ou menos também que o chocolate demora para ficar duro. Então, ótimo, né? Quando você preencher todas as forminhas com seu marshmallow ou qualquer outro recheio, você vai agora tampar ela com mais chocolate derretido, como estou mostrando nas imagens. E eu coloquei banana em alguns também, porque eu adoro banana e chocolate, gente. Quem gosta aí, coloque aqui nos comentários pra eu saber. Tampado todos os bombons, deixe ele na geladeira ou coloque ele do ladinho pra ele endurecer. Enquanto isso, eu peguei uma folha de papel manteiga e fui fazendo alguns desenhos com chocolate branco derretido. E eu vou confessar uma coisa pra vocês, eu não sei desenhar muito bem, então eu acho que os meus galinhos ou chifrinhos quebraram galho, assim. Dá pra ver que é um chifre, né, gente? Fala que sim, por favor. E pra colar ele ao nosso bombom, é só você pegar um pouquinho de chocolate derretido branco ou preto, como você preferir, e passar ele entre o bombom e o chifrinho. E simples assim, ele cola. E eu fiz o mesmo procedimento com o nariz e com os olhinhos. E não ficou super fofo? E eu não quero deixar vocês com água na boca, mas por dentro ele fica assim. E, gente, é muito bom, de verdade. É isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostarem, não se esqueçam de positivar. E, gente, eu não comentei no início do vídeo, mas são quase 1h da manhã. E eu estou aqui gravando pra vocês porque eu me comprometi a gravar esse vídeo hoje. Então, aqui estou. Então, espero muito que vocês tenham gostado. Se gostarem, não se esqueçam de curtir, se inscrever se você ainda não é inscrito e me comentar aqui embaixo qual foi a sua receitinha preferida, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.